Avança pra zona segura. Bora, bora. Indo pra minha marcação. Movimentação. Então na casa lá embaixo tá o 2. Castigando na sua área. Soldado inimigo chegando. Mando bem. Vante de caixa de suprimentos a caminho. Solicitando o Vante R. Entendido. Vante R na estação. Executando interferência. Olha os eventos, cara, bota, viado. Alvo marcado! Fogo liberado! Entendido. Fênix 2-3 na estação. Ataque a caminho. Dois em cima de vocês. Dois em cima. Cuida desse daí. Mais um, com dois. Estimulante que eu vou pegar. Ó, tem uma máscara aí, quem tá zerado. Eita, porra, o gás tá aqui já, viado. Vão pra zona segura. Toca nós, toca nós. Alvo abatido, marcando o resto deles. Aqui na frente, aqui na frente. Boa, vá. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Eu vi lá em cima. Aqui tem um letal aí pra jogar? Filha da puta, vou morrer. Caralho, mano, tá aqui de 12, ó. Pô, jogou muito. Aqui joga, pai. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. Paguei os outros operadores desse esquadrão. Derrubei o outro. Veio matar nós, caiu, viado. Só faltam 25. Eita, aqui pega ataque. Tem uma caixa de armamento chegando. Tá em cima de nós. Opa. Tá louco, mano. Tem três. Lá de fora tem três. Bom trabalho. Soldado inimigo chegando. Caído. Porque sou eu, filho da puta. Confirmada. Já achei o resto deles. Atenção, ainda tem companheiros fora da zona segura. Caixas de suprimentos reabastecidas. Se equipa. Aí, tá do lado de fora. Na frente, cara. Tem mais um, costa, mano. Costa azul. Porra, azul. Do teu lado, mano. Ah,
Você vai ter outra chance. Vai valer a pena. Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu. O colega está remobilizando. Tem reforço chegando na área. Roubei dois lá, velho. Ah, mano, os caras mata eu aí, viado. Caralho. Segurar um pouco. Boa caçada. Tá dentro aí. Aí dentro, aí dentro, aí dentro. Essa 12 é sacanagem, mano. Se prepara, você vai voltar pra luta. Volte à zona segura. Gaza a caminho. Seu companheiro tá de volta na luta. Você tá vindo aqui, ó. Soldado inimigo chegando. Derrubei dois. Chegando na área. Puta que pariu, caiu lá embaixo, velho. Derrubei ele em cima ali, ó. Finalizei. Baixo vocês, rapaziada. Tem máscara aqui, ó. Preciso de um Centex, velho. Quadrão, vai pegar ele. Muito bem, seu esquadrão tá na zona segura. Gás se movendo. Inimigo chegando na AO. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Cheio movimento. É eu, pô. Eu sei, só tô testando só. Resurgir tá quase acabando. Faz valer a pena. Ai. O cara tá marcando a outra janela lá. É Striker aí no chão upado. O hit em cima do prédio. I got you, homie. Seu companheiro tá de volta na luta. Aqui eu dei um aqui. Vem. Pô, mano, onde é que tu tá, viado? Porra, velho, onde é que o cara foi correr, mano? Cuidado, usa uma batata pra achar o resto dele.
deles. Preciso de médico. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Imagem confirmada. Já achei o resto deles. Porra, tem muito nego aqui, viado. Chances. Tem arma e dinheiro ali, só que tem muito cara. Tem reforços chegando na área. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Perdi minhas duas pizzas ali, velho. Que bosta. Na casa que a gente tava ali. Bagulhete azul aí, velho. Da costa. Porra, máscara dourada serve pra nada nesse mapa aqui, viado. Já se foi. Tem arma do lado de fora aqui que eu não tenho. Vocês chegaram no top 5. Porra, mas virou a zona de novo, mano. Tá contigo aí, o R10. Atrás. Cuida aí, Azul, cuida aí. Tá subindo. Tá ali, ó. Tira, mano. Tira a cara, tira a cara. A zona é nossa, se eles virem. Tá aqui, ó. Tira a cara, mano. Atenção, a ressurgência não tá mais ativa. É agora ou nunca? Acaba com eles. Segurando, tô segurando. Não tem mais alvos pra matar. Isso significa vitória. 14 kills, tá bom? Aí o Lobão, ó, Deus ali.
Morreu, mas passa bem.